nome das paixões que vem de dentro. Tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo peito, no cabelo vento. Eu tô parando as outras roupas do mar. Na bruma leve das paixões que vem de dentro. Tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo peito, no cabelo ao vento. todo mundo eu dou pincel, perguntando por meu bem. Tendo o coração vazio, me vacia na pincel, na minha amiga também. A todo mundo eu dou pincel, perguntando por meu bem. Tendo o coração vazio, me vacia na pincel, na minha amiga também. O que eras pelo mundo, o que tanto já voou. A mulher veio com a camisa da Lagosta. Me avisou aqui que a gente tá chegando perto do final. Daqui a pouco vai ter bainha de quinta. Mas eu quero dizer que a gente tá hiper, ultra, mega feliz por essa estreia maravilhosa no São João da Bahia, aqui nesse palco, que é um templo da cultura da gente, do nosso povo. Um beijo no coração de cada um desde já. Obrigado, gente! Valeu, povo! Chama a bainha de quinta daqui a pouco, é maravilhosa, eu sou fã. Bora! João! Vem cá rápido! Seu pai chama aqui! Vem cá rápido! Vem Maria, vem Maria! Maria! Acabou assim, acabou a casada de escapar dele! Acabou assim, acabou assim! Oi! Eu também achei que ela tem que... Ela pra acabar não vai embora! Ela não vai embora! Ela não quer saber! Ela não pode... Outra vez, ele foi embora. Nossa, aqui já me fez. Eu não vou embora, não. Eu vou aqui com os pessoal. Eu tô tratado daqui, ó. Os pessoal. Eu não vou embora. Eu não vou embora. Ô, Ramba, eu não vou embora. Cadê o outro microfone? Pega o outro microfone. O que tá com a raiz, me presta aí pra não ficar falhando, por favor. Ei. Canção especial do fundo do meu coração. Eu quero cantar pra você também, viu, Raio? Agora sim, vocês vão dançar comigo? É uma ciranda, vocês dançam comigo? Bora fazer uma roda? Bora fazer uma ciranda, bora! É uma música que eu fiz do fundo do meu coração, foi eu que escrevi. Eu escrevi essa música, cara. É uma música especial. Eu vou cantar agora sim, fazer uma roda. Fazer uma roda, dá a mão. Eu vou cantar, eu escrevi ela, cara, eu escrevi essa música. Vai pra lá, eu vou cantar pra vocês, pessoal. E eu espero que vocês gostem dessa música que eu fiz no fundo do meu coração. Ó a ciranda como é. Agora eu posso cantar. Pessoal, a música é assim. As bandeirolas já voaram pelo chão, mas a fogueira já esquentou meu coração. Triste é saber que a hora acaba, que a saudade fica e se espalha. Eu não sei todo. Festa da nossa gente, eu me despeço aqui nessa canção. Foi muito bom estar com vocês no São João. Nos encontramos logo ali na frente. Que o nosso adeus seja um até breve. Que o nosso adeus seja um até breve. Todo mundo comigo! Que o nosso adeus seja um até breve. Que o nosso adeus. Pode balançar as mãos pra gente dar tchau! Que o nosso adeus seja um até breve. Toma na mão, vai! Que o nosso adeus seja um até breve. Vem chutando, vem chutando! Vem pro meio, vem pro meio! Até breve. Vem pro meio! Que o nosso adeus seja um até breve. Que o nosso adeus. Todo mundo juntinho, bem juntinho, bem juntinho, bem juntinho. Que o nosso adeus seja um até breve. Que o nosso adeus seja um até breve. Que o nosso adeus seja um até breve. Que coisa linda, minha gente! Fechando aqui o nosso dia de sábado com chave de ouro! Vamos fazer uma foto com todo mundo, aonde? Aqui na frente do Coreto. Pessoal, vamos juntar todo mundo aqui que curtiu o show junto com o Musiclaus pra gente fazer uma foto bem linda. Cadê Diogo? Cadê Diogo, nosso fotógrafo amado? Vem aqui perto do vídeo, por favor. Venham, pessoal, vem as crianças na frente, agatam aqui, ó. Todo mundo sorrindo. Testando, são duas vezes. Vamos contar, atenção. No 3 a gente fala Musiclaus, tá bom? 1, 2, 3 e... Musiclaus! De novo, 1, 2, 3 e... Musiclaus! Aê! Coisa linda! Obrigado, minha gente! Fechando aqui o nosso sábado com muito carinho, com muito amor. Muito obrigado. Muito obrigado, minha gente, por vocês estarem aqui até o final. Um agradecimento ao governo do estado, à SECULT, à SUPOTU, realizações Represento. Muito obrigado. São João da Bahia é o maior do mundo, é o nosso. E amanhã tem muita coisa legal, viu? A partir das 14 horas tem espaço musical. Às 14h30 tem forró, rodapé. E às 16h30 ele, nosso querido Tio Paulinho. Amanhã, domingo, dia 23, esse espaço lindo é o espaço da criançada, é o espaço infantil, é a Praça das Artes. Esse movimento, o São João da Bahia é o nosso lindo, é o nosso. E nós estamos ali, se você quiser falar com o nosso Tio Paulinho também, se quiser cumprimentar, tirar fotos. Ele chegou foi cumprir a agenda, já voltou para poder cumprimentar vocês. Esse é um espaço lindo, um espaço que é nosso. Tem água para criançada ali e amanhã tem muito mais. Muito obrigado pelo carinho de vocês, pela presença. Divulguem, compartilhem e não esqueça amanhã, hein? 14 horas, o espaço musical, 15h30, forró rodapé. E às 16h30, o Tio Paulinho animando toda a criançada e toda a família nesse São João maravilhoso aqui na Praça das Artes. Um agradecimento ao governo do estado, à SECOMP, SUPOTU, realização Represento. Obrigado, minha gente! São João da Bahia, o maior do mundo, é o nosso. Um beijo, um abraço e até amanhã, hein? Nossa programação continua na segunda. Amanhã tem segunda-feira também. Tchau, gente!